Muito bom dia, gurizada. Hoje é dia 18 de novembro, meio-dia 16. Já acabou as operações de sniper, já apagou todo mundo com dinheiro. Vai lá e olha no Instagram, me chamou a atenção que só um cara perdeu no sniper hoje, mas ele assume. Ah, ó, só para vocês entenderem, o sniper tá pagando desde o dia que eu abri a venda desse curso, todos os dias, com exceção de apenas um dia no dólar, que... Ele, o que aconteceu? Ele não chegou no objetivo por um ponto. Um monte de gente saiu antes, tal, não teve prejuízo. Mas alguns tiveram um pequeno prejuízo. Cara, mas eu tô falando de 50 operações, que são duas operações por dia, uma no mini índice, uma no dólar. Então eu tô falando de 50 operações, 49 pagas e uma que não chegou no objetivo. Não é que ela deu lá um prejuízo alto, tal. Ela não chegou no objetivo. Cara, tá, olha os meus ganhos. Olha os meus ganhos. Eu opero tudo. Opero chá do dia, opero dólar, opero receita de bolo e opero sniper, mas o que eu mais gosto é do sniper, tá? E aí então vamos ver aqui, ó. Olha as minhas ganhos, relatório de performance aqui, ó. Esse mês tivemos 12 pregões, tá? Nesses 12 pregões, vamos colocar tudo aqui, ó. Eu ganhei 68.527 em 12 pregões até agora, beleza? Claro que tem operações de tudo, inchado dia, receita de bolo, dólar, sniper, mas o que eu mais gosto é sniper. Eu quero passar... Ah, aqui eu achei interessante também uma coisa. Tava olhando o Instagram que eu fiz uma postagem agora. Agora, vai lá e olha meu Instagram, Escola para Uber Oficial. Boto postagem todos os dias lá das minhas operações. E o cara relata que perdeu no sniper. Cara, não tem como perder no sniper porque ele paga todo dia. Mas ele fala aqui, olha que bacana. Ele fala, tava lendo todos os comentários. Vocês depois vêm e olhem todos os comentários que tá todo mundo aqui. Eu ganhei 1.000, ganhei 500, ganhei 300. Ele fala, não confiei na estratégia hoje, saí antes, me enrolei e perdi 180 conto, mas o sniper pagou certinho, eu que fui burro, bora que amanhã tem mais. E aí depois vai ter um monte de comentário pra baixo, dizendo que ganhou, que papapá, que não sei o que. Cara, só dá ganho as operações de sniper. Lembrando, isso aqui é bolsa de valor, pode dar perda, sim, sim, claro, pode dar. Mas nós estamos aí há mais de um mês ininterruptamente só ganhando, só ganhando, só ganhando, só ganhando. Cara, eu tô há muitos dias, sei lá, eu acho que eu tô uns 40 dias sem perder uma moeda aqui. Só ganhando, só ganhando, só ganhando, só ganhando, só ganhando. Fechando todos os dias positivo, porque vai ter o hate que vai dizer assim, não, mas tu tava ali negativo no relatório de performance numa parte, né? Não é negativo. Ou seja, vou mostrar, senão não vira ladaia, né? Aqui, ó, no relatório de performance, eu tô positivo no mês 68 mil. Mas aí mostra aqui que eu tava com 142 mil. Brutos, né, de ganho, e perdi 73. Esse 73 seria o quê? A oscilação de uma operação a outra, porque jamais, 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 não existe. Ah, mas o especialista lá falou, é mentiroso, disse pra ele falar comigo, fala essa merda pra mim. Ah, que... aí eu entro na operação e eu só ganho, ela sai, arranca daqui e já vai direto. Vou mostrar pra vocês o que acontece. Por exemplo, vou comprar 10 contratos aqui, tá? Só pra mostrar pra vocês, ó. Comprei mercado, 10 contratos. Observa que eu comecei a perder agora R$50, ó. Ó, agora já tô ganhando, tá? Mas tu não vai conseguir. Tu não vai conseguir uma operação que tu compre e ela arranque e já comece a ir pra cima sem parar, sem parar, sem te dar um real de prejuízo. Isso é quase impossível. Acontece. Mas é igual o Cometa Halley, sabe? Aparece uma vez lá que outra. Cara, é uma merda. Toda vez que eu vou fazer essas coisas aqui, daí eu começo a ganhar. É foda. E as pessoas, ali, ó, cara, eu quero mostrar que há oscilação, que eu vou ter uma perda aqui. E essa oscilação é a oscilação que mostra lá no relatório de performance. Mas o que me importa é o resultado final, que é o quê? Todos os dias eu fecho positivo operando nas minhas estratégias. Então, primeira coisa, tá muito chato operar sniper porque ele paga todos os dias, não temos mais emoção. Pra ti, que é emoção? Tu gosta de perder. Tu gosta daquela adrenalina, tu quer matar teu vizinho porque tu tá perdendo todo o teu dinheiro, tu quer te separar, tu quer matar teu cachorro que latiu na hora da operação porque tu tá perdendo. Essa é uma estratégia que não é pra ti. Essa estratégia tá muito foda, não tem graça, todo dia dá ganho, ganho, ganho. Então não opere sniper, por favor, porque tô perdendo R$300, e é assim que é, o mercado vem contra ti, tu vai ter oscilação de perda, mas eu vou sair positivo. Te mostro que eu vou sair positivo. Segura aí, vou te mostrar. Eu tenho uma metodologia que eu faço com que eu saia positivo. E isso eu vou ensinar na mentoria, lá para quem comprou a mentoria, tá? Operações do sniper não fazem bem à saúde e eu vou explicar por quê. Porque quando tu opera uma metodologia errada, uma estratégia do especialista que só perde dinheiro,
faz com que teu coração bata 1.000 graus, tu te cague perna abaixo, faz bem para tuas tripas, limpa tuas tripas, tudo, tá? Tu começa a te peidar, tu quer ir no banheiro, dá uma cagada, tu tá, cara, tu fica todo fudido. E o que acontece? Faz com que teu batimento cardíaco vá lá no 300, tua pressão sanguínea e tudo mais, e isso faz com que desentope tuas veias, tu fica todo bom, meu, tu fica todo novo, operando essas estratégias doidas aí. O sniper faz com que tu só ganhe, não tem adrenalina, não tem emoção, é muito chato. Não recomendo. Ah, essa é boa, pai. Mentoria só tem 30 vagas, mas não tem mais 30 vagas porque já vendeu um pouco, tá? Só até o dia 30 vai ser as vendas da mentoria. Daí talvez eu abra uma nova mentoria para outro mês. Mentoria vai ser do dia 7 de dezembro a 12 de dezembro, 5 dias. 2 horas de aula pela noite, seguindo as regras da CVM, e lá eu vou pegar o atu pela mão e vou te ensinar tudo que eu sei que eu jamais falei no canal ou em algum curso meu. Só que não é só o que eu sei, eu vou te ensinar o que eu faço. O que eu faço para ganhar dinheiro todos os dias? Isso é o segredo que eu vou te passar, porque tu tá me passando 10 mil reais para minha conta. Então é o que eu devo para ti, certo? Aí, vagas limitadas, beleza? Eu ia deixar aberto até uma 100, né? Porque eu acho que vai ser pelo Zoom, mas não vou. Olha lá, ó, perdendo 600 pau, não tem? Nunca tu vai comprar o troço, vai pro lado que tu quer. Vagas limitadas. Que era mais? Aí eu deixei até 30 pra gente ter uma sala mais enxuta com menos pessoas, porque vai ser interativo. Vamos conversar, mas eu vou te passar um segredo lá, foda. Pra quem já comprou, quem comprar recebe gratuitamente todos os meus cursos, tá? Sniper, receita de bolo, chá do dia, dólar, ações, opções, nós falaremos de tudo. Ó, o troço indo pro lado errado, tô perdendo meu dinheirinho só pra poder testar aqui o negócio, ó. Aí, ó, eu falo, especialista, dá um cachorro na galera. Mas beleza, eu vou ensinar, como não? Eu vou te ensinar na mentoria a tu desaprender tudo isso de errado que tu aprendeu, pra te aprender o que realmente te dá dinheiro. Na mentoria eu vou te ensinar o que te dá dinheiro, vou te ensinar o momento correto de tu ver o mercado, para que lado ele vai, e a hora que ele vai mostrar para ti, olha, aqui sim nós vamos entrar. Não é recomendação de compra, não vai ter sala de sinais, não vai essas firula nada. Eu vou te ensinar. Tu imagina, é a mesma coisa que tu aprender a dirigir, tá? E aí depois de aprender a dirigir, toda vez que eu estiver dirigindo, eu posso ligar aqui pro CFC para tirar uma dúvida. Aí tu tá lá dirigindo, ah, pode, claro. Vamos ter uma sala aqui de sinais, uma coisa assim. Não, isso não vai ter comigo. Não vai existir sala. Não, é mentoria, eu vou te ensinar o que eu sei para ficar gravado na tua cabeça. Aí tá lá dirigindo a 140 por hora, indo bater de frente com o caminhão, tu vai ligar lá pro instrutor do CFC. O que que eu faço quando eu tô indo colidir com o caminhão? Puf, morreu já. Não tem, cara. As coisas têm que estar dentro da tua cabeça, não pode ter planilha, não pode ter essas boiolagens, essas viadagens, esse price action, buying road, essas viadagens, essas coisas erradas te botaram na tua cabeça e tomar teu dinheiro. O teu especialista não ganha dinheiro com o que ele ensina. Eu mostro, cara, eu só conheço eu que faço isso aí, que mostra os bagulho, que mostra todo dia. Cara, eu tô ganhando, acho que aproximadamente 40 dias sem perder uma moeda. Cara, quem é que ganha 40 dias sem perder em 40 dias ininterruptos? Conhece alguém? Me indica, porque eu vou fazer um curso desse cara. E não me importa se for 100 mil, eu pago. E não me importa que for na Europa, eu vou até lá. Claro, tem que tirar meu título de eleitor, não tirei ainda até hoje, né? Pra me poder fazer meu passaporte, mas eu faço. Então, velho, tudo conversa fiada. Vou te mostrar como que é as coisas realmente, tá? Então é isso, né? E para quem comprou já a mentoria, se tu já opera, ótimo. Agora, se tu não opera, vai pro simulador, pau e pau, para chegar no dia da mentoria, tu tá afiadaço. E eu quero que tu te foque mais no sniper, no mini índice e mini dólar, que neles, nos dois, eu vou te botar uma vantagem que tu vai arrancar na frente de todos os participantes do mercado. Todos não, não. 97% dos participantes do mercado vai estar na frente deles a milhas de distância. É como se fosse uma corrida, né? Uma corrida e tu. Uma corrida legalmente que tu pode, se tu tem uma estratégia, né? Uma trilha no mato, por exemplo, tu tem a estratégia de conseguir cortar caminho, tu conhece o caminho. Eu vou te ensinar o caminho para te sair quilômetros. Uma corrida de 7 quilômetros, eu vou te colocar 5 quilômetros à frente. Tu vai arrancar 5 quilômetros à frente, só vai ter 2 quilômetros para percorrer nessa corrida. Tudo dentro da lei, legal, honesto, coerente e correto. E os teus participantes, 97%, vão estar lá atrás, 5 quilômetros atrás de ti. Então tu vai estar numa diferença enorme. Eu vou te largar com tudo isso e mais um monte de coisa que, cara,
Vai ser muito difícil tu perder dinheiro. Vai ser muito difícil. Tu vai ter que te esforçar para perder dinheiro, tá? E uma última informação: teremos uma live. Então, amanhã, dia 19 de novembro, às 20 horas, para quem comprou o Sniper, para falar sobre suboperações. Lembrando, não chama no e-mail para perguntar de link, nada. O link estará dentro da área de membros da Hotmart, onde está o curso. 10 minutos antes da live, tu vai lá, clica no link e aí, pau, tu vai cair dentro da live e nós conversaremos lá, 8 da noite, para seguir as regras da CVM. E a live ficará gravada também para quem não puder ver lá na área de membros, onde fica o teu curso que tu comprou. Beleza? Eu vou nessa então. Não opere sniper, porque o sniper tá sem graça. A gente só tem ganho. Ah, mas eu vou mostrar essa operação, eu não vou ficar com os prejuízos, perdendo 1.100 conto para mostrar aqui que o especialista estava errado. Vou dar uma pausa e já volto, vou recuperar minha grana. Não, pode parar, pode parar. Não. Muito bem, então, Brisa, tá ali. Recuperei meu prejuízo. 3.170. Vou aumentar pro hate ver. Ai, hate. Chora, chora, chora aqui. Chora. 3.170. Beleza? E no mini índice, não me lembro se tinha mostrado, mas eu fiz 690 pila no sniper, tá? Então isso aí dá vulgarmente R$ 3.700, alguma coisa assim, 3,7, tá? Quem confia nas minhas estratégias ganha dinheiro, ganha dinheiro, ganha dinheiro. E quem segue até o final, quem faz como eu digo, vou nessa que a gente se vê na mentoria, a gente se vê na live amanhã e um abração, valeu!